Tron está se preparando para um bombardeio planetário. Como está o nosso escudo, Zé? Vamos acionar ele agora. O Rex e eu fizemos o possível, mas esse bichão aqui é obra da Sabine. Então deve funcionar. Sim, deve, mas ela fez muitas modificações e ligações especiais. Nós nunca testamos ele enquanto a Sabine ainda estava aqui. Então, se sobrecarregar, não vamos saber consertar. Tomara que não seja necessário. Pode ligar, Zeb. Positivo. Funcionou. O escudo está estabilizado. Bom trabalho, garotos. Kanan está me ouvindo? Na escuta, Hera. O Tron está planejando um bombardeio orbital. Precisa voltar para a base imediatamente. Tô indo mais rápido que posso. Rápido? Mesmo? Muito bem, Tron. Sua vez. Nossas naves principais estão em posição. O bloqueio está garantido. E o status da frota rebelde? As naves remanescentes fugiram de volta para a superfície e procuraram abrigo sob um escudo local. Muito bem. Vamos testar sua resistência. Comecem o ataque. Eles estão disparando! Kanan, procura abrigo agora! Suficiente. Cessar fogo. Ele aguentou! Aguentou! É. Kanan. Kanan está me ouvindo? Tô desconfiado que o Tron está realmente querendo nos matar dessa vez. Isso só tem graça porque você ainda está vivo. Por favor, volta pra casa.